goes till I get up. Time is barely on our side. I don't wanna waste what's left. The storms we chase are leading us, and love is all we'll ever trust. Yeah, no, I don't wanna waste what's left. And on we'll go, through the wastelands, through the highways, till my shadow turns to sun rays. And agora com vocês, depois que eu mostrei o tênis aí, com uma calça clara e outra escura, e como vocês viram na thumb, um modelinho ainda Nike, já vou mostrar pra vocês certinho o nome do modelinho, aqui está pra vocês com a etiquetinha, é o Nike Cortial Vision LONN, esse aqui pessoal, foi feito na Índia, tá aqui o código de barras e também o QR Code. Aqui a caixa dele, voltada aí para o meio ambiente, a Nike tá se preocupando muito com o meio ambiente, e estão fazendo tantas caixas como tênis mais recicláveis. Vou tirar aqui o tênis a embalagem já, e aqui o tênis de cara pra vocês, nessa cor aqui branca com vermelho. Já vou dar um visu aqui do tênis pra vocês de primeira. Tá aqui a sola dele, uma sola é muito boa, tem um grip excelente, gostei bastante dessa sola aqui. A parte traseira do tênis, o aqui da Nike, a lateral dele, aqui a outra lateral, não tem diferença entre as laterais, são iguais, são semelhantes. Aqui a parte da frente do tênis, bem respirável, bem furadinha mesmo. Aqui o cardaço do tênis, o tênis é praticamente feito todo em couro. Vou tirar aqui a palmilha do tênis, e aqui a palmilha do tênis, bem fininha, tá? Não é grossa, bem fininha mesmo, palmilha, como você pode conferir aí. Aqui o logo fazendo referência ao meio ambiente. Aqui a língua do tênis, só que a etiquetinha padrão da Nike vai aqui na lateral do tênis com mais informações sobre ele. Então, pessoal, foi esse o vídeo, tá? Um vídeo bem objetivo para mostrar esse modelo aqui no pé. Tá aqui a etiquetinha com dica de conservação para o tênis durar mais aqui, bem simplificado. E qualquer dúvida que vocês tenham em relação a esse tênis aqui, qualquer dúvida em relação ao conforto, à estética, a matéria construída, ao preço, se ele é custo-benefício ou não, se eu gostei do tênis, qualquer dúvida que vocês tiverem aí do outro lado, deixa aqui nos comentários aqui embaixo, que eu vou sim responder a todos e vou sim responder da melhor forma possível, sempre visando solucionar a dúvida de vocês aí do outro lado, pessoal. Então, espero que vocês tenham gostado, até o próximo vídeo e até o próximo tênis, pessoal. Tchau, tchau.